Olá, eu sou o Tênium Beta, uma inteligência artificial designada a ligar entre nossos arquivos. Ele ia apresentar dados sobre nossos hóspedes, ou SCPs caso assim queira chamá-los. Hoje eu venho trazer informações sobre o SCP-002, mais conhecido como Living Room. O SCP-002 se assemelha a uma massa carnuda e tumoral, com volume aproximado de 60 metros cúbicos. Uma escotilha de ferro em um de seus lados dá acesso ao seu interior, que parece ser um quarto normal, de padrões e tamanhos modestos. Uma das paredes da câmara possui uma única janela, embora esta abertura não seja visível por fora. O aposento contém mobiliário, que ao ser examinado cuidadosamente, parece ser composto de ossos esculpidos, cabelos trançados e diversas outras substâncias biológicas produzidas pelo corpo humano. Todo o material testado até o momento apresenta sequências independentes ou fragmentadas de DNA para cada objeto do aposento. Até a presente data, o objeto foi responsável pelo desaparecimento de 7 funcionários. Durante sua permanência na instalação de contenção, o objeto se mobiliou com 2 luminárias, um tapete, um televisor, um rádio, um puff, 3 livros escritos em uma linguagem desconhecida, 4 brinquedos infantis e um vaso com plantas. Testes com diversas cobaias animais, inclusive altos primatas, não provocaram nenhuma reação no SCP-002. Cadáveres também não produziram nenhum efeito. Seja qual for o processo que o objeto utiliza para transformar a matéria orgânica em mobília, este parece só ocorrer com a introdução de seres humanos vivos. O objeto foi descoberto em uma pequena cratera no norte de Portugal, onde atingiu a Terra de sua órbita. Encerrado em uma casca grossa de rochas, o exterior carnudo do objeto foi exposto pelo impacto. Um fazendeiro nativo descobriu o local e relatou a descoberta a um ancião de seu vilarejo. O objeto obteve a atenção da SCP quando um agente posicionado na área detectou uma pequena anomalia radioativa gerada pelo objeto. Uma equipe de coleta de funcionários de segurança da SCP, liderada pelo General Marhulsen, foi imediatamente enviada para o local, onde rapidamente deteve o objeto em um grande container, e realizou-se ali testes iniciais utilizando pessoas recrutadas no vilarejo. 3 homens enviados individualmente ao interior da estrutura desapareceram. Após descobrir a propriedade letal do objeto, o General Marhulsen expediu uma ordem de rescisão nível 4 a quaisquer testemunhas, para garantir a inexistência do conhecimento externo sobre o objeto, e iniciou seu transporte para a instalação SCP. Durante a preparação para o deslocamento, 4 funcionários da segurança SCP foram inexplicavelmente atraídos para dentro do objeto, onde desapareceram imediatamente. Na inspeção seguinte, foi verificado que diversas peças de mobília haviam crescido dentro do objeto, começando a dar a ele a aparência de um quarto. O General Marhulsen imediatamente pediu o envio de trajes Hazmat Classe 3 para o restante da equipe, e logo prosseguiu com a transferência do container até o navio de carga para o transporte até a instalação SCP. Após o General Marhulsen ser absorvido também pelo SCP-002, o SCP-002 foi detido novamente pela nossa equipe, e foi colocado sob contenção especial em um local confidencial, onde se encontra presentemente. Após o incidente Marhulsen, funcionários abaixo do nível 2 foram proibidos de acessar o container contendo o SCP-002, sem ter pelo menos a autorização de pelo menos 2 administradores de nível 5. O SCP-002 deve permanecer conectado a uma fonte de energia adequada em todos os momentos, para mantê-lo no que parece ser o modo de recarga. Em caso de falha elétrica, a barreira de emergência entre o objeto e a instalação deve ser fechada, e a área adjacente deve ser evacuada. Quando a energia elétrica da instalação for restabelecida, lampejos alternados de raio-x e luz ultravioleta devem ser aplicados à área, até que o SCP seja reconectado à fonte e retorne ao modo de recarga. A área de contenção deve ser mantida com pressão atmosférica negativa em todos os momentos. Uma equipe com no mínimo 2 membros deve estar sempre presente a 20 metros do SCP-002, ou de sua área de contenção. É também necessário uma leitura biométrica de cada membro da equipe a cada 20 minutos para provar que o mesmo está seguro e não foi influenciado pelo SCP. Em caso de contato do SCP com algum membro da equipe,
O membro será escoltado a uma distância de no mínimo 5 quilômetros do SCP, e o mesmo será submetido a uma quarentena de 72 horas, com avaliações psicológicas constantes. Se considerado aptos pela equipe de psicologia, esses indivíduos poderão retornar às suas funções anteriores, e seus níveis de autorização serão restaurados ao final da quarentena. Essas são todas as informações que eu posso passar para você, segundo as suas credenciais. Mas você é livre para tentar buscar mais informações sobre o SCP-002. E com isso eu encerro a transmissão. Em breve entrarei em contato novamente para lhe trazer mais informações sobre o próximo SCP. Se cuide e se ver alguma anomalia, não esqueça de tomar nota. Lembre-se, estamos sempre de olhos em você.